Cartódromo do Esporte Clube Piracicabano de Automobilismo, Distrito de Tupi, Piracicaba, é aqui que será conhecido o campeão da temporada 2011 da Copa de Kart Comex Sport Pé de Chumbo. O Vado está acompanhando, trazendo as máquinas que já estarão na pista, e ao meu lado, eis que surge Luiz Peninha. Expectativa hoje é importantíssimo, tem quatro pessoas aí, pilotos acelerando nessa reta final aí em busca do título. Um negócio bem equilibrado hoje, realmente a festa é muito bonita. Você que é o diretor do Olé, e o Olé a partir desse ano, parceiro do Pé de Chumbo, acompanhou, divulgou tudo, como é que foi essa experiência, essa parceria, Pena? Legal, eu não conhecia absolutamente nada de kart, quem conhecia era o Zara, trouxe o pessoal do Pé de Chumbo aí, Zara, foi muito legal e é uma parceria aí que deverá ser muito duradoura. Estamos na área VIP aqui do Pé de Chumbo, porque o Pé de Chumbo não tem box, tem área VIP. Tá tranquilo, Marcelo? Como é que tá o batimento cardíaco? É uma pergunta boba, eu imagino que você tá tranquilo, né? Tô super tranquilo, você não tem noção. Essa noite foi igual a telecena, de hora em hora você acordava pra lembrar da prova. Porque eu tinha que já pensar, treinar, já foi feito, agora é... Hoje é concentração e vamos tentar fazer o melhor. Se tiver que ser meu, tô preparado. Se não tiver, também paciência, mas eu tô focado pra poder fazer o meu melhor dentro da prova hoje. Muito bem, agora nós vamos com o impagável folclórico Luiz Penin em algum outro ponto do ECPA. Vai lá, Pena! Beleza, Zara, área VIP aqui do Pé de Chumbo, meu compadre, tô aqui com o Nino Rick, que acelera hoje em busca do título. Nino, clima tá legal, principalmente aí amanheceu sem sol, acho que tá propício para uma prova decisiva do Pé de Chumbo, né? Não tenha dúvida, Peninha, tá legal, até era bom que tivesse um pouquinho mais de sol aí pra pista esquentar mais rápido, mas legal, não tá chovendo, tá bacana, tá todo mundo aí, a festa bacana, pessoal animado e vamos ver o que dá agora, né? Quem sair na frente vai levar vantagem. O Nino, por ser um esportista, já tem uma vantagem, fisicamente tá bem e isso pesa muito pra um piloto, né? É uma prova rápida, então eu acho que o preparo físico não vai pesar tanto, eu acho que mais é o emocional mesmo do pessoal que tá disputando aí e quem tiver mais calma, tiver mais paciência, que vai ser o mais importante. Tá aí, portanto, esse é o Nino Rick, que vai acelerar, é um dos candidatos ao título, e eu chamo Zara. Zara, aonde você está? Chega mais. Tô por aqui, Pena, como sempre, né? Vamos dar licença aqui, Eduardo Pereirão, e missão, daqui a pouco eu falo com vocês que vocês vão correr, mas o momento é de quem é candidato ao título, né? Tudo bem, Heraldo? Oi, Zara, tudo bem com vocês? Pois é, rapaz, dormir bem é uma tarefa um tanto quanto difícil num dia de uma véspera de final de campeonato, né? Todo mundo conhece bem essa pista, né? Uma boa tomada de tempo é capaz de definir o resultado, com certeza. Hoje nós temos quatro aí brigando pelo título. Beleza, falamos com o Heraldo dos Santos, atual campeão e candidato também. É um dos quatro candidatos da edição desse ano do Pé de Chumbo. Voltamos com o Luiz Peninha. Beleza, Zara, estamos voltando aqui da área VIP agora para falar com o Alexandre Bassura, outro candidatíssimo ao título. Se preparou legal para essa final? Não, me preparei, cara. Só me concentrei. Acho que hoje é administrar mais o coração, a ansiedade, do que... E aí na pista é colocar o que a gente sabe fazer, só. É melhor esse clima pra você ou não? Melhor assim, desgasta menos o corpo e o carro, né? É uma pista que consome muito o pneu e se ela não tiver uma temperatura mais baixa, ajuda um pouco. Daí, portanto, esse Alexandre Bassura que vai acelerar, obviamente, tá ali com a mão na taça junto a outros quatro pilotos aqui do Pé de Chumbo. Foi dada a relargada e o Marcelo Marusso assumiu a ponta, hein?
numa manobra arrojada na curva do cotovelo, ele passou o Nino Rigg. A briga do título agora fica restrita aos dois, porque o Heraldo acabou rodando, caiu algumas posições o Heraldo e ficam na briga agora. O Vado está mostrando os dois em primeiro. Esse que vem já cruzando em primeiro, número 9, número 7, é o Marcelo Marusso, do lado dele, o Nino Rigg. São os dois na briga pelo título da temporada 2011. O negócio está pegando fogo aqui, hein, galera? Todo mundo em pé, que bancada, uma disputa por posição muito acirrada. Cara, pra ser sincero, é complicado, porque muita coisa tava todo mundo falando. E é pressão danada, né? É, e é uma coisa que eu queria muito, então foi um negócio muito, muito legal, cara. Eu não sei explicar. Eu, a hora que eu cruzei a linha, passou um filme na cabeça do ano todo, todo o trabalho que nós fizemos esse ano, um puta negócio complicado o ano todo. E agora chegou na final, uma puta uma loucura, sair em terceiro. Deu certo, olha, Zara, não tem nem o que falar, não consigo nem falar, ser sincero pra você, cara. Ó, eu escutei aqui fora de cara que entende de kart. A frase foi a seguinte: o Marusso ganhou no braço. Então não teve esse negócio de equipamento, não. Foi mérito seu mesmo. Zara, meu kart tá um pouquinho menos que o dele. Ele tava andando um pouquinho mais que o meu. A gente percebia na tomada de tempo, eu via que ele abria. Eu via que eu não conseguia fazer melhor tempo que ele. Na prova, eu só tinha uma chance. Era colar nele na relargada, fazer uma loucura. Ali era tudo ou nada. Então eu arrisquei tudo e nada e depois tentar segurar. Eu não tinha outra alternativa. Eu podia falar o que for. Ah, escolhi uma hora boa, não tinha hora boa. Era ali, podia estragar a minha dele corrida, mas é uma coisa que precisava arriscar, cara. Não podia mais segurar isso, infelizmente. Foi muito 10, foi maravilhoso. Eu tô que não consigo me conter.